casa, andiamo a casa, sono tre punti importanti, tre punti importanti. Sempre giunto, falando, dentro e fuori, sempre giunto, tutto giunto, bora, bora. Com o cruzamento dentro da área para Marcos Guilherme, escorou para Edenilson, bateu! Gol do Inter, gol do Inter, gol do Inter! Sabe que se quiser brigar pelo título, nós precisamos fazer o dever de casa, né? Sabemos que quando a gente ganha fora, se não fizer o dever de casa, não vale de nada. Então, feliz pela sequência, né? Primeira vez na temporada que a gente consegue 4 vitórias aí consecutivas, 7 jogos invicto. Isso é muito bom para poder mudar a chave agora, se Deus quiser classificar na Libertadores, e depois voltar a pensar no Flamengo no final de semana. Então, feliz pelo gol, feliz pela assistência, poder estar ajudando meus companheiros, me ajudando. Continuar nessa pegada aí, nessa batalha, para que a gente consiga o primeiro objetivo, que é terminar o primeiro turno ali no G3, ali, se Deus quiser, na liderança. Hoje é uma edição especial, né, pelo Outubro Rosa. Todos sabem que passei isso com a minha mãe, então fico feliz em poder homenagear agora todas as mulheres, né, pela campanha, que elas se cuidam. Dedico esse gol para minha mãe. Feliz demais de poder estar ajudando a equipe e a equipe me ajudando. Vale, Thiago.